E aí, turma, bom dia, bom dia. Marco Silva, hoje domingão, 24 de agosto. Estamos aqui em casa, no Batente. Hoje domingão, Batente, aqui no QTH de Sossego. Hoje não fui pra oficina, rapaz. Já faz alguns domingos aí que eu não tô indo ali à oficina. Estamos resolvendo pegar alguns serviços aqui da turma aqui da região vizinha. Estamos aqui com o motor de um ventilador. É ali do nosso amigo Zé Ari, o incrível Hulk da cidade aí, né? É o homem ali da academia. O homem ali que faz musculação, aquela coisa toda ali que eu não sei o nome por ali. Aqui o ventilador aí para manutenção, já foi feita a limpeza, agora eu vou fazer a desmontagem para a limpeza interna aqui do estator, da bobina. Retirar o capacitor aqui. Aqui dar uma lubrificada nos rolamentos. Ok, então vamos ver aí passo a passo a desmontagem aí do ventilador aí. Chavezinha aqui retirando esse parafuso. Tirando a porca desse lado aqui. Vamos guardando aqui, ó. Sempre retirando e guardando direitinho aí pra não dar pepino aí. Aí, galerinha, uma dica aí, ó. Uma dica aí que a gente faz. A gente pega um lápis hidrocor. Um marcador permanente aí. Top. E pra gente não perder muito tempo na hora da montagem, a gente vamos fazer uma marcação aqui, ó. No caso aqui eu sempre gosto de fazer uma cruz. Você pode fazer qualquer coisa aí. Um triângulo, uma bola. Ok, fazemos nessas duas partes aqui da carenagem, aqui no núcleo de metal do estator, da bobina aí. Ok, para sempre facilitar na hora da montagem, né? A gente tá perdendo tempo aí. Tempo aí é QSJ, viu? Tempo é dinheiro. Não podemos estar perdendo muito tempo, não. Às vezes até chega uma pessoa aí na hora aí e a gente fica meio naquela tonteira. E acaba esquecendo aí como é que a gente vai montar o aparato aí. Tirando aqui o terceiro parafuso. Já folgou aí, entramos aqui, tiramos a porca. E tiramos aí o parafuso. Vai para o seu recipiente. Agora ficou esse aqui. Coisa que é minha bruta, viu? Tem hora que temos que usar aí um pouco de força aí, viu? Tem hora que temos que usar aí um pouco da brutalidade humana. Senão a coisa não dá certo. Eu sempre já tinha dito ali o mestre Zé Ari, rapaz, que eu não tava mexendo mais com essa coisa de ventilador. A coisa o cara fica meio preocupado aí nesses concertos aí da turma, mas como é uma manutenção, a gente sempre gosta de tirar a turma do prego aí. A gente gosta de dar uma força pra turma. Retirando aqui a caixa de marcha aí, caixa de engrenagem aí que faz a oscilação. Faz aí o ventilador oscilar aí no sentido horizontal. Ok, pronto, tá as duas partes aqui já sem parafuso. Agora vamos forçar aqui. Vamos forçar aqui e ver o que acontece. Deixa eu posicionar aqui
aparato, facilitando aqui la gravação. Passando aqui com a mão mesmo aqui, galera. Não precisa usar, nesse caso aqui, muita brutalidade não, mas é bom usar um pouco aí. É bom usar um pouco, não muita, mas sempre um pouco de brutalidade aí é bom. Já deu um estalo aí. Muito cuidado aí pra não, a chave não pegar ali na bobina ali e raspar ali, senão aí é pepino. Aí é zebra. Tá duro, a coisa tá apertada aqui. A coisa tá apertada, viu? Vamos ver aqui o que a gente inventa, meu patrono. Tá duro, tá duro. Eu vou ali fora ali dar uma limpada. Em seguida fazer aqui a montagem. Se bem que esse aqui não tá muito, internamente aqui não tá muito, não tá muito sujo não. Vou tirar daqui a maior parte da poeira. Não tá muito sujo. Aqui não vou fazer aqui a lubrificação. A lubrificação aqui e a montagem aqui. Não vai dar pra desmontar ele não. A desmontagem vai ser difícil devido aos rolamentos aqui já estão muito desenabriado e tá colou nessa carenagem aqui. Então fiz ali a limpeza, ali fora. Já deixei beleza jóia aí. Agora vamos dar uma lubrificada aqui, ó. Temos o rolamento aqui, a gente aplica um óleozinho aí. Aplica um óleozinho aí, faz um teste. Beleza. A gente parte aqui para outro lado, a mesma coisa. Sempre cuidado aí para não pingar óleo aí na bobina do estator. Senão, mais uma vez, é zebra. Posicionar aqui pra gente fazer a parafusagem do aparato. Colocando aqui os parafusos. Primeiro vamos colocar esse de cima. Com a puerca. Com a puerca apertada aí. Agora nós colocamos esse aqui. Esse aqui. Damos um apertozinho aí com o alicate para fixar. Agora o detalhe vai ser aqui. O
detalhe é colocar aqui a caixa de engrenagem aqui. Ele vai ser fixado com um parafuso aqui e outro parafuso aqui. Tá os dois de uma vez aí. Colocando a porca. Porquinha aí no seu lugar. Última porca aí. Pré-aperto com a guarda. Quando a gente encaixa isso aqui, encaixadinho aí. Vamos colocar a tampa do aparato aí. Tampa do aparato. Vamos ligar. Só o capacitor aqui no lugar dele. Utilizar aqui uma abraçadeira. Para fixarmos o capacitor. Abraçadeirazinha plástica aí que vende aí nas lojas de eletrônica e nas lojas de material de construção. Fazemos o corte aí. Aí o capacitor no lugar. Agora vamos fazer aqui um pré-teste. Pra gente ver aí como é que o bicho vai se comportar aí depois da lubrificação. Deu uma pane aqui, deixa a gente consertar essa pane no sistema.
no sistema, alguém me desconfigurou. Aonde estão meus olhos de robô? É a Pete. Como gosta da Pete aí, vai lembrar muito bem. Como que gosta da Pete aí, vão lembrar muito bem da roqueira Pete. Fazendo novamente o teste. Aqui está alimentado, 220 volts. Agora movimentou direitinho aí. Engrenagem movimentando aí. Beleza de Creuza. Agora vou pegar ali a carcaça para fechar. Aqui a carcaça. Vamos fechar aqui o aparato. Fechando o aparato. Aqui do cabo. Gascando aqui. Deixando no ponto. Faltou esse acessório aqui.
mais um pré-teste. Montagem do aparato. Fundo musical pra você. Débora Blando. Foi.